trouxe o prato 12 e o 10, qual era que a senhora queria? Não, porque eu fiz duas notas, ela fez duas notas, não sei qual é que a senhora queria. Sim, então. Você é 50 de cada. Ih, caralho, deu quanto? Não, a senhora escolhe qual é a de 12 ou é a de 10. Mas quanto que deu? Essa com... Essa de 12? É, deu R$100,75. Essa daqui deu... R$98,75. Não, vou ficar com de 12, então. Tá.